Churó. Marcelinho tirou. Casares pegou a sobra. Fez o passe. Atenção. Adilson escorou. Chegou com tudo. Davi para tirar. Juninho no complemento. Outro cruzamento. Davi tirou. Olha o Adilson se apresentando para o jogo, fazendo o cruzamento. Tira mais uma, Davi. Muito forte. Omar dá um tapa na bola. Marco Túlio. Olha o cruzamento. Afasta de lá o Davi.
quadro, na minha lua, correu, bateu, bola caindo na grande área, Davi, na cabeçada! Da equipe do Mamoré, João William correu, bateu, bola caindo na grande área, foi lá, Davi, de cabeça! Levantamento longo para dentro da grande área. Tira Davi na cabeçada. Na grande área, correu, bateu, rasteiro. Tirou Davi dali, voltou o domínio de bola ainda para a defesa do Mamoré. Foi lá o Zé que levou a volta, ele mesmo cobra. Levantamento feito agora para o campo ofensivo. Passa por todo mundo, tirão. Passou, não passou ali pelo Davi. Tirou Davi.